Neste momento, o assunto não tem como ser outro. Então, vamos entender como estão sendo feitos os testes para a detecção do novo coronavírus e por que eles demoram tanto. O teste de RT-PCR, também chamado de teste molecular, tem como objetivo identificar um fragmento do genoma do vírus na amostra. Para isso, é feita a coleta de amostras das vias respiratórias, como muco e saliva, por meio de um instrumento chamado swab, que parece com um cotonete. São nesses locais que o vírus se instalará no início da infecção. E essa coleta não é muito agradável para o paciente. Essa coleta de amostra é feita em unidades de saúde e enviada a laboratórios. No laboratório é feita a extração de todo o material genético presente na amostra de muco ou saliva, para que ele se separe de impurezas. Como a amostra veio de uma pessoa, o material genético da pessoa estará presente na amostra. E se a pessoa estiver infectada com algum tipo de vírus ou bactéria, o material genético deles também estará nessa mistura. Então, é preciso analisar se naquela mistura existe algum material genético que corresponde ao novo coronavírus. Essa etapa de detecção do material genético do vírus só é possível de ser realizada porque nós já sabemos qual a cara do material genético do vírus. Isso foi descoberto através de pesquisas realizadas logo no início da pandemia. Para verificar se existe o material genético do vírus na amostra, é preciso um equipamento específico. Essa máquina tem uma capacidade limitada de número de amostras que podem ser analisadas por vez, e ela demora algumas horas para fornecer o resultado. No entanto, esse método é considerado de alto grau de precisão e é capaz de detectar o vírus ainda no começo da infecção. Essa característica faz com que ele seja um bom teste para ser usado na determinação da quarentena, já que a pessoa pode ter o vírus mesmo sem apresentar sintomas. Assim, ela ficaria isolada e evitaria a transmissão para outras pessoas. Mas também tem um lado negativo. Esse método tem um maior tempo de análise, tornando-o menos eficiente para a análise em massa necessária no início da pandemia. Segundo o laboratório Biomanguinhos, a análise pode levar até 4 horas, mas, devido à coleta e outros processos, ela pode levar até dias, principalmente porque o equipamento e o pessoal especializado para fazer a análise estão disponíveis apenas em grandes laboratórios de diagnóstico, sendo muitas vezes necessário enviar amostras para serem analisadas em outras cidades. Muitas universidades estão disponibilizando seus equipamentos, reagentes e pessoal para ajudar a diminuir a fila de testes em espera, que só vem crescendo. Mas esse não é o único teste disponível. Conhecidos popularmente como testes rápidos, os testes sorológicos para o novo coronavírus têm como objetivo verificar a presença de anticorpos contra o vírus na amostra de sangue ou das vias respiratórias. Isso é o que o diferencia do teste de RT-PCR, que detecta o material genético do vírus. A maioria dos testes é feita com uma gota de sangue e sem a necessidade de equipamentos ou procedimentos muito complexos. O teste consiste em uma pequena plataforma com reagentes e uma linha de marcação que fornece o resultado entre 10 e 30 minutos, lembrando um teste de gravidez. E como ele funciona? O teste verifica se existem anticorpos na amostra. Isso porque, após uma infecção viral, nosso sistema imunitário responde de duas formas. A primeira é uma resposta inata de início rápido contra o vírus. No entanto, se a infecção prosseguir além das primeiras rodadas de replicação viral, a resposta imune adaptativa entra em ação. Na resposta imune adaptativa, ocorre a produção de anticorpos específicos contra o vírus, que vão neutralizá-lo e facilitar a sua destruição. Então, o teste vai verificar se o seu sistema imune está respondendo à infecção e detectar anticorpos específicos que você produziu contra o novo coronavírus. Os anticorpos detectados são o IgM, que age rapidamente logo no início, e o IgG, que demora um pouco mais para ser produzido. Além de anticorpos específicos, durante a resposta imune adaptativa, ocorre também a produção de células de memória de longa duração,
que permitem uma resposta muito mais rápida a uma segunda infecção com o mesmo vírus, nos dando uma imunidade. Apesar de ser mais rápido que o teste de RT-PCR, o teste sorológico tem limitações. Uma delas é o fato de que o corpo demora a produzir anticorpos. Em geral, o IgM aparece somente após o 5º dia da infecção, já o IgG após o 10º dia. Então, esse teste não funcionaria direito em pessoas que estariam ainda no começo da infecção. Por isso, ele é indicado para ser usado com protocolos específicos devido ao risco de falso negativo. Isso significa que ele é confiável quando o resultado dá positivo, mas não é muito confiável quando o resultado dá negativo. Os dois testes são importantes, e quanto maior o número de pessoas testadas, melhor a nossa compreensão sobre a evolução da pandemia no nosso país. Se você gostou desse vídeo, curta e também compartilhe. Até a próxima!